Preciso ter 3 orçamentos para a planilha do projeto? Fica comigo que este é o nosso assunto de hoje. Antes de ir para o assunto de hoje, eu quero pedir para você se inscrever no canal e habilitar as notificações no sininho para receber todas as nossas atualizações. E para receber conteúdos exclusivos, torne-se membro do canal. É muito comum um marinheiro de primeira viagem se deparar com a questão: você vai precisar de 3 orçamentos de cada um dos itens da sua planilha de custos? Aquela que você está preparando para um projeto social ou cultural? Eu lembro que a planilha de custos é a espinha dorsal de qualquer projeto. É a planilha de custos que, no momento do seu planejamento, deve conter todos os itens necessários à execução do projeto que você está pensando. Não dá para esquecer nada. Esqueceu? Alguém paga depois quando e se o projeto for viabilizado com aquele item que você não colocou na planilha. Portanto, não esqueça absolutamente nada. É importante que você, além de listar os itens, dimensione cada um deles. Se você precisa de uma mesa de som, quantos canais para atender exatamente que tipo de evento? Se você precisa de papel sulfite para as oficinas, quantos pacotes de 100 ou 500 folhas? E na hora de colocar os valores, você vai procurar esses valores no mercado. Para o exemplo da mesa de som, vai direto às lojas ou fábricas que vendem o equipamento. Para o exemplo do papel sulfite, você vai à papelaria ou ao atacadista de material escolar. Se é a primeira vez que está preparando uma planilha ou se está fazendo os levantamentos para um segmento que você não domina, você vai ter dificuldade em mensurar, quantificar e até mesmo fazer o levantamento de onde achar os itens que você precisa. Por isso mesmo, é bom ter acesso à internet e pesquisar. A pesquisa é fundamental e ter 3 orçamentos de todos os itens pode te ajudar a entender o mercado e decidir por melhores preços, melhores ofertas e até estreitar relacionamento com fornecedores que possam estar com você no projeto no momento da execução. Agora, a pergunta lá do início: você precisa ter 3 orçamentos para cada um dos itens da sua planilha? Para leis de incentivo, de um modo geral, não. Para a maioria dos editais culturais, também não. Para projetos esportivos, sim. Para programas vinculados a políticas públicas ou verbas públicas, viabilizadas através da plataforma Mais Brasil diretamente para a sua associação, também sim. Portanto, tudo depende de onde você está inscrevendo o seu projeto. Leia atentamente tanto o edital como a legislação, os documentos, o programa, para não cometer nenhum erro. Para alguns programas, você vai ter que anexar os documentos que comprovam o seu levantamento prévio e por que você escolheu um ou outro fornecedor. Fique atento. É isso. Se gostou da informação, dá um like para saber que você gostou mesmo. Compartilha com quem precisa. Isso ajuda o canal e a gente a saber o que é mais relevante para você. A gente se vê!